Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu sou a Laís Cake Design e sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vou ensinar vocês uma forma bem descomplicada, fácil, rápido e prático de fazer bem casado pingado, tá? Então eu estou aqui com uma receita que eu vou fazer pro aniversário da minha mãe e resolvi compartilhar com vocês, porque vocês têm me pedido muito lá no Instagram, né? Aproveitando este vídeo, já te peço, antes de começarmos, deixa o seu like para me ajudar, compartilha com seus amigos aí nos grupos da família. Já aproveita também, se tiver alguma dúvida, deixe nos comentários, tá? Mas eu vou falar tudo o que eu posso, todas as dicas nesse vídeo, então não pula ele. Aproveita e se inscreve no canal logo, não perde essa oportunidade que depois vocês passam e esquecem, hein? Então já se inscreve se não for inscrito, que aqui tem recheado de dicas, de receitas, de muitas coisas para vocês. Se não me segue lá no Instagram também, já corre lá seguir, @laiscakedesign. Tudo de confeitaria, te ensino a fazer várias coisas, recheios, massas, um monte de coisa, tá? Faça e venda. Então vamos lá, para a receita. O que que eu tenho aqui? Seis claras que nós vamos bater em neve, tá? Então, seis claras. Os ovos que eu gosto de utilizar é os ovos médio para grande, tá? Não pega aquele pequenininho e também não tem necessidade de ser o jumbo. Eu gosto daquele médio, tá bom? Nós vamos bater na batedeira com o globo até ficar em neve. Enquanto eu vou bater aqui, as minhas gemas que estão separadinhas, olha, seis gemas, tá? Nós vamos colocar uma colherzinha de água. Pode ser meia colherzinha de sopa, uma colherzinha de chá. E vamos misturar essa gema. Isso daqui é só para tirar aquele cheiro que pode ficar de ovo, tá? Mas não fica. É só para garantir. Então, bati com um pouquinho da água e nós vamos reservar. Isso, vamos bater as claras. Ponto firme. As gemas, eu vou dar uma peneirada, só para evitar qualquer gruminho que pode ter ficado aqui. Olha só. Nós vamos colocar a gema em ponto de fio com as claras batendo, dessa forma. Vou ligar a batedeira, vou ficar aqui, olha, com a gema jogando em ponto de fio até acabar. Vamos adicionar agora o açúcar. Eu gosto de deixar com a batedeira batendo e vou jogando aos pouquinhos. Mas se vocês quiserem, pode colocar uma colherada, bater, outra colherada, bater. E aí, colocamos o açúcar, vamos bater depois por uns 3 minutinhos. Bati então em velocidade alta, de 3 a 5 minutinhos. E agora nós vamos misturar a farinha de trigo que já está peneirada em colheradas, tá? Então vai ser o mesmo processo do açúcar e da gema. Com a velocidade 1 da batedeira, eu vou colocando as colheradas até acabar essa farinha. Acabou a farinha, nós vamos colocar o emulsificante. O emulsificante é esse daqui que eu utilizo, mas pode ser qualquer marca. Ele é para fazer sorvete. Vem um gelzinho assim. Nós vamos colocar a colherada dele depois da farinha. Então, primeiro vamos para a farinha peneirada. Velocidade 1 da batedeira e as colheradas. É normal reduzir o volume por conta da farinha que agregamos aqui. Vamos colocar agora o emulsificante. Deixa eu levantar, fica mais fácil. Uma colher de emulsificante.
Vou aproveitar já tirar essa farinha que fica aqui na lateral. E nós vamos bater agora por velocidade máxima por 5 minutos. Olha a textura que ela fica, bem cremosa, brilhante, e ela sobe um pouquinho o volume. Agora nós vamos colocar uma colher de sopa de fermento. E aqui vocês podem saborizar com essência de baunilha, pasta saborizante, raspas de laranja ou de limão, o que vocês acharem melhor. Eu hoje vou colocar pasta saborizante de baunilha. Uma colherzinha só, já é o suficiente. E vamos voltar a bater em velocidade alta por mais 3 minutinhos. Prontinho, massa concluída. Olha como que fica a textura. Bem cremosa, bem gostosona. Aqui eu estou utilizando uma manga de confeitar, dessas descartáveis mesmo. E um bico perlé. O meu não tem numeração, mas não é muito grande. Caso vocês não tenham, dá para fazer sem bico também. É só cortar o saco de confeitar um pouquinho menor. Faz o biquinho com ele mesmo. Para facilitar, eu coloco o bico virado para cima em um copo. E vou jogar minha massa aqui. Dá uma torcidinha na parte de cima para ficar firme de pingar. Estou utilizando a própria assadeira do meu forno, forrada com papel manteiga, mas vocês podem utilizar numa forma também, se preferir. E eu já venho pingando direto. Então, eu coloco o saco de confeitar virado para cima e pressiono sem sair do lugar, até o tamanho que eu quero e levanto. Caso vocês tenham dificuldade de fazer assim a mão livre, dá para utilizar um cortador também como referência, tá? Como molde. Aí, o que que vocês vão fazer? Aqui na massa, pega o cortador e dá só uma sujadinha para servir como referência, como molde, um marcador aqui, ó. E aí, vocês marca, sempre dando um espacinho entre um e outro, porque foi fermento, vai crescer. E vem aqui virado a manga de confeitar para cima, pressiona até a marcação e tira. Dessa forma, nós vamos fazendo todos. Depois de pingados, nós vamos levar ao forno pré-aquecido a 200 graus, em média 10 minutos. Fica de olho, quando ele começar a dourar, a parte de baixo retira. Já retirei do forno e vou dar uma dica para vocês. Eu, particularmente, gosto de bem casado assim, branquinho. Por isso que eu falo para vocês, não saia da frente do forno, eu coloco e fico lá até acabar. É rapidinho, às vezes é 10 minutos, já tá pronto, depende muito de forno para forno, tá? Quando ele começa a ficar levemente douradinho, assim, nas laterais, eu já tiro. Mas se você quiser deixar um pouco mais dourado, também não tem problema, tá? Esses aqui até ficaram mais branquinhos, que ficam na grade de baixo. Mas tem um outro que já tá douradinho, então eu já retirei, que eu prefiro ele ficar assim, que eu acho que ele fica mais fofinho. Quanto mais tempo deixar no forno, mais ressecadinho ele vai ficar, tá? Outra dica, não tira do forno com corrente de vento. Então, se você tem uma janela próxima do seu forno, fecha a janela para você conseguir retirar e ele não sofrer um choque térmico, levar um vento gelado aqui. Por quê? No forno, eles crescem um pouquinho, é igual bolo. Se ele levar um vento gelado, ele vai murchar, tá? Então, tenham esse cuidado. Pra caldinha, nós vamos utilizar açúcar, tá? Esse daqui é impalpável, pode ser esse ou aquele açúcar de confeiteiro. Tem que ser um açúcar fininho, tá, gente? Açúcar refinado, cristal, não serve.
E aí, nós vamos colocar um pouquinho de água, bem aos pouquinhos, e vai mexendo até ficar uma caldinha grossa. Apertando aqui um pouquinho para desfazer esses gruminhos, pode peneirar também, se vocês acharem melhor. Mas eu não vejo nem necessidade, assim dá super certo. E ela fica assim bem grossinha, ó. Dessa forma que a gente vai usar. Se precisar, vocês fazem mais. Pode fazer aos pouquinhos para não sobrar muita calda aí, que não tem também uma quantidade certa, tá? Vou utilizar um pincel culinário e aí nós vamos molhando na caldinha e passando em cima do bem casado. Frio já, tá bom? Passa por ele todinho. Aqui vocês podem esperar secar e rechear, tá? Ele vai levar aí em torno de 10, 12 horas para secar em local arejado, fresco. Mas eu tenho pressa, então eu faço de outra forma, que é, depois que eu passei a caldinha, eu venho com o açúcar, o mesmo que a gente usou na caldinha, e venho peneirando aqui em cima, que ele seca bem rapidinho, questão aí de 10, 15 minutos. Ai, Laís, eu quero fazer a calda para mergulhar os bem casados. Pode também, gente. Aí vocês vão rechear ele primeiro, vão fazer a calda, vão levar ela no fogo. Quando começar a querer ferver, aí você apaga, espera ele esfriar um pouquinho que você consiga colocar o dedo. É só para amornar. Depois do bem casado já recheado, você mergulha nessa caldinha, põe numa grade ou numa assadeira e também espera aí de 12 a 15 horas para ele secar, tá? Eu faço dessa forma porque eu acho bem mais fácil, bem mais rápido, fica com a casquinha também da mesma forma e agiliza a minha produção. Eu nem esperei secar muito, já virei ele com o auxílio de uma espátula, vocês conseguem tirar, é facinho, e já vou recheando. Aí agora, com um doce de leite, com o recheio que vocês quiserem, tá? Estou utilizando um doce de leite pronto já, de boa qualidade. Vamos fazer o casalzinho. Dou uma leve pressionada, não muito. Ele ainda está um pouquinho úmido, tá vendo? Aí agora a gente vai deixar ele aqui no papel mesmo, secando. Enquanto a gente recheia todos, ele já vai secando sozinho. Essa receita, do tamanho que eu fiz, me renderam 94 disquinhos de bem casado, que unidos, formando o bem casado pronto, já recheado com os dois disquinhos, 47 unidades. Sobre validade, com recheio industrializado, como esse doce de leite que eu utilizei, a validade é de 7 dias. Embalado e guardado em geladeira por 10 dias e embalado e no freezer por até 30 dias. Para embalar, a gente encontra em loja de confeitaria o kitzinho já pronto com crepom, na cor que vocês quiserem, e com os quadradinhos de celofane transparente. Ele tem 16 por 16 centímetros e a gente começa primeiro com a folha, então, de celofane. É uma folha, coloca o bem casado, olha como ele já tá bem sequinho, ó. Não, só tem aqui o excessinho do açúcar, se vocês quiserem, pode retirar esse excesso. Nós vamos colocar aqui no meinho e vamos fechar. Então, eu fecho de um lado e do outro. E aqui na lateral, a gente vai fechar como se fosse um embrulho de um bombom. Feito isso, eu viro ele para baixo. Vou colocar aqui no crepom e vou repetir o mesmo processo. Eu coloco um lado, o outro e fechamos as laterais.
Fica uma graça. Vocês podem colocar florzinha aqui, tag, o que vocês acharem mais bonito. Serve aí tanto para casamento, para batizado, nascimento. E olha só a delícia que fica, bem sequinho. Eu vou fazer o esforço, né, gente, de dar uma mordida para vocês verem por dentro. Que delícia! Sugestão de venda de 4 a 5,50. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo e até o próximo vídeo.